Olha só pra isso, os carros voltando. Olha só que loucura. Bloquearam até a pista aqui pros carros não passarem. Olha só pra isso. Olha pra ali que rio formou ali no meio, ó. Tem dois carros parados lá dentro do rio, ó. Tá um monte de carro buzinando aqui atrás. Tudo parado aqui, ó. Olha pra lá, tem três carros parados no meio mesmo da água lá, ó. Formou um rio, ó. Loucura. Bota o chapéu, que não leva chuva não. Dia 7 de julho, gente, olha pra aqui. A rua de São Miguel do Milagre, como tá? Aqui perto da fábrica do gelo, entre a fábrica do gelo e o ginásio de esporte. Fica dessa situação, gente. Olha aqui, ó. Tudo por falta de um rego que não tem aqui. Não tem pra água correr. Antigamente tinha um rego. Quando a água saía, chegar lá no. Deixaram tudo fechado e agora está nessa situação. São Miguel dos Milagres está desse jeito, ó. Qualquer chuvinha acontece isso, gente. Está por aqui, ó. Hoje dia 7, 7 horas da noite, está nessa situação. Imagine vocês, e quando acabar ainda vem uns carros desse jeito aqui, ó, passando desse jeito. Aqui, São Miguel dos Milagres, como está? Está desse jeito, ó. A água está subindo e já está entrando aqui nas casas, gente. Está por aqui, ó.